Bom dia! Já cuidou da sua vida hoje? Se você não cuidou, vá cuidar. Eu quero recitar para você a oração de prece de Cáritas. É uma oração muito bonita e que sempre que eu podia eu rezava essa oração, que traz uma paz, uma tranquilidade, um amor próprio para você, mas principalmente para você que está buscando um pouco de paz interior, de prosperidade espiritual. Certo? Vamos lá, lê comigo? Deus nosso Pai. Vós que sois todo poder e bondade, dai força àquele que passa pela aprovação, dai a luz àquele que procura a verdade, ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajante a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão, o Pai. Senhor, que a nossa bondade, que a vossa bondade seja esperança para aqueles que sofrem. Que nossa bondade permita que os espíritos consoladores leve para o mundo paz e fé. Esse, na verdade, é um trecho dessa oração que é lindíssima. Que você tenha compaixão para consigo mesmo e com todas as pessoas à sua volta. Quando você aprende a se respeitar, você ensina outras pessoas a respeitarem você também. Um beijo, um cheiro e vá cuidar de sua vida.